desculpem lá, o João estava a acabar o seu treino de agachamentos para ficar com o rabinho redondo. O rabo, estava a treinar o glúteo. Aquele rabo, não é? Aquele rabo. So, olha, e para comprovar já, Olha, olha. Está impecável. Deixa-me ver o plano. Não vi bem o plano. Foi só até a câmera ir lá mesmo, era só... Eu adoro o João. O João, tenta ir até o limite, mas depois... Se calhar melhor, não é? Sim. E vem para trás. Queres falar sobre alguma coisa, é isso? Achas que eu vou até ao limite e depois volto para trás? É isso? Ao limite eu vou? É isso que queres dizer? Não sei, digamos. Achas que as non-stop é a melhor maneira de começarmos este programa, não é? Mas ninguém falou das non-stop. Citar non-stop. Ao limite eu vou e depois... Meu Deus do céu, o que é que está a passar? Sejam bem-vindos, meus amigos. Hoje é quinta-feira. E eu estou com o João. Fim da história. Obrigada. E esta alegria. Por acaso eu também estou com a Carolina, mas posso dizer com a mesma alegria, que é? Eu estou com a Carolina. Não, mas eu por acaso hoje estou calma. Aliás, hoje vou ter uma... Por acaso é não, verdade. Vou estar calma. Por acaso é verdade. Se vocês estivessem aqui há 2 minutos atrás, percebiam o quanto ela estava calma quando estava a dizer... É ridículo. Eu nunca na vida, aliás, toda a gente sabe que eu nunca na vida faria uma coisa dessas. Já estiveste a medir atenção hoje e reparaste que estavas... Fica que estava uma música que era mais ou menos assim. Exato, era mais ou menos assim, sim senhora. É verdade, olha, mas independentemente daquilo que se passa antes do programa, nós temos um programa espetacular para vocês. É verdade. É verdade. O que acontece antes do programa não interessa rigorosamente nada, porque no programa vamos ter, por exemplo, Capicu e André Tentugal a falarem connosco. Exatamente. Para além disso, mais... No Skype, vão-te já explicar um projeto muito interessante. Verdade, é verdade, que se passa no Porto. Vamos receber Aldo Lima, Eduardo Madeira e Pedro Leite a respeito do Festival Vila Rite, o Festival de Comédia. Eu vou ter o Jonas, que faz parte daquele grupo incrível de youtubers. Sim, que tem passado por cá a semana toda. Exato. Vocês dizem Dul, certo? Dul, yeah. Ok. Eu acho que eles próprios também dizem Dul. Bom. Para além disso, vamos ter o quê? Merchandising do Exterminador Impecável para vos oferecer. Ele é um gajo impecável, é íntegro. Ou impagável também. Também pode ser. E para além disso, e porque começa já hoje mesmo, é a última oportunidade de ganhar passes para o Sumol Summerfest. Portanto, fica atento ao programa. Claro que está. Fica atento ao programa se queres ganhar passes para o Sumol Summerfest. É a última oportunidade. Entretanto, estava aqui a checar a minha fichai. Olha, deixa-me só dizer e relembrar para toda a gente que ainda não ouviu dizer que... Tu vais estar. Eu e a Rita Camarneiro vamos estar no Sumol Summerfest a partir de amanhã. Já começa hoje, existe a Welcome Party. Amanhã e depois de amanhã nós vamos lá estar. Vamos fazer algumas transmissões aqui em direto para o curto-circuito, mas também na SIC Radical ao longo de toda a noite. Vamos também estar em direto e, portanto, fica atento. Pronto, no 9, é no 9. Basicamente... Chegaram as good vibes, não é? Estavas à espera de dizer essa frase, não é? Tu querias bem dizer a cena das good vibes. Queria muito, porque lembro-me que... Sabes que eu não sou uma pessoa de good vibes. É sim senhor, é. Não, eu sou uma pessoa feliz, mas dentro da depressão do que é o rock. Sim, do casulo preto. É? Do casulo do negro e da worship of the Satan. Exato, é aí que eu sou feliz e que tenho as minhas good vibes. Então sempre que aparece o reclame a dizer as good vibes chegaram, eu penso... Vão destruir o meu casulo do negro. Sabes, por acaso eu pensei em ti durante estes tempos e isto é mesmo verdade. E ontem encontrei uma cena, ontem à noite estava à procura de conteúdos para o programa, encontrei uma cena que eu acho que tu vais gostar, porque tu gostas de princesas da Disney, certo? Gostas de desenhos animados, assim, não tem nada de mal, não é nada fora. Não, eu estou num casulo negro de... É só uma cena que eu achei piada. Eu sei que tu gostas deste tipo de desenhos animados e há uma cena que o BuzzFeed fez que foi agarrar nas princesas Disney, tipo Ariel, e agarrar nas vilãs da Disney, tipo a Úrsula, e trocar os narizes de uma com a outra e dá mais ou menos esta cena. Errado. É tão bizarro. É muito Repara no próximo. Ah, não é da... A Jasmine, por acaso, não é dos que se nota mais. Jasmine, com o Jafar e... Pumba! Mas o que eu curto mais é o da Branca de Neve. Este é muito bom. Snow White com a Evil Queen. E dá um bocado esta cena. Isto é muito bizarro. Eu não sei porque é que pensei em ti. Gostava que alguém me pudesse explicar. Porque eu não sou uma princesa com um nariz esquisito. Não é isso nada. Que não dizer. É isso que eu... Não... Não quer dizer nada sobre o teu nariz. Por acaso é um bocado esquisito, mas não tem mal. Mas achei piada esta cena. Eu lembrei-me de ti. Fiquei muito contente. É para tu saberes que eu penso em ti à noite, quando procuro conteúdos para o programa. Mas mais relativamente às cenas da Disney, sempre. Se calhar estavas noutro site e, entretanto, não interessa. Bom, nós temos um tema para vocês e queremos mesmo perguntar-vos isto, que é... Hoje é só um. Em que é que gastas mais tempo nas tuas férias? Olha, tu.
Queres começar? Queres dar um mote? Oi? Não percebi. O que é isso? Que... Por acaso nunca gasto tempo no... É umas cornetas. Não interessa. Onde é que eu gasto mais tempo nas minhas férias? Boa pergunta. Quando era miúda, quando estudava, o meu primeiro dia de férias era passado a dormir. Eu também faço com essa cena. 24 nunca consegui, o máximo que dormi foi 18, porque a minha mãe me acordou e tinha acabado de vir daquela viagem de finalistas incrível que acontecia sempre em Loreto. Loreto! Loreto Mar, como dizia o... Adoro essa manteiga, Loreto. Era Loreto del Mar, mas o camionista lá da cena disse que era Loreto. Íamos para Loreto, então fico para sempre. Dormi 18 horas, não faço ideia porquê. Eu será nunca que... tive as minhas... Porquê é que será? Deves ter tido uma... Eu concluo que, tem, que tenhas tido uma boa viagem de finalistas. É capaz, eu também gostava de concluir isso, mas não me lembro da totalidade. Eu, por acaso, conteúdo. Nunca tive uma viagem de finalistas. Não tiveste? Nunca. Então, não quiseste não ir? Escolheste não ir ou...? A minha escola era uma escola de artes, então era bem referente. Ninguém queria ir para Loré del Mar. Iam para onde? Íamos para ver museus, portanto fomos para Madrid. Ah, e tocar cavaquinho, bem hipsters de bonés e barba grande todos. Ver o sentir, Picasso, assim. Etc. Estou a ver. É verdade. Mas pronto, digam vocês, de vossa justiça, onde é que vocês gastam a maior parte do vosso tempo durante este tempo de férias, que está tão bom, não é? Por acaso está fixe, se bem que está fixe. Está médio, ontem choveu, acho eu. Não foi ontem que choveu? Então, mas por isso mesmo assim, é que está fixe. Repente... Por isso mesmo é que está fixe. Mas eu, por acaso, pá, bons tempos quando tinha 3 meses de férias. Lembro-me perfeitamente, na altura eu jogava jogos de computador ainda, quando vivia em casa dos meus pais. E lembro-me perfeitamente de ficar até às tantas a jogar. Perdi muito tempo a jogar. Se quiserem participar no nosso tema, podem ligar para cá. 214-434-852 e... 214-434-847. E também podem usar... Podem. Podem usar a boca do João, que não se cala. Está-me a dar at. Eu sei dizer, parem de dizer isso. Desculpa. Não, não vou. Não, era só para acabar as frases, estás a ver? Que era uma cena que o Zé Diogo Quintela fazia, era um sketch do Gato Futurente, em que era uma senhora que acabava só as frases do marido. Tá bem, então vá. Vá. Então começa tudo para eu acabar. Claro. É só isso, é só a última palavra, meu. É meio estúpido. Mas é isto. Não é uma palavra, é uma sílaba, não é? Não é? Sim. Pronto, não interessa. Liguem para o nosso Skype, usem o nosso Skype à vontade. curto.circuito.studio, o nosso Facebook, vocês já conhecem também. É verdade, com a nossa hashtag Social Stars, passem no Facebook também.